Então vamos começar mais uma segunda-feira aqui em Sanctuary com várias novidades aqui. Então bora comentar sobre elas. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais vídeo aqui no canal. Antes que comece as novidades, não esqueça que temos aí o dividir aqui, né? Dividir semanal, não esqueça de fazer isso. Se você não der tiro essa semana, não esqueça também de compartilhar para ganhar aqui seus 30 diamantes de boas, tá certo? E também não esqueça de pegar o seu pacote de vigor aqui no mercado, né? 10 diamantes aí, baratíssimo para adquirir. Então, só os lembretes básicos aqui também. Vamos começar aqui também com meus 10 tiros, né? Meus últimos 10 tiros aqui no Alone. Vamos ver se vai dar uma sorte boa aí pra gente ou não. Vamos lá, Alone. Aparece aí com uma coisa boa aí pra gente. Podia vir um Alone, né? Que o meu Alone precisa pôr ainda sua segunda e quarta skill nível 4. Já que o meu é full 4, né? Praticamente. E claro que... Ah, vem um Araúne. Beleza. É isso que nós temos pra hoje, galera. Ó, então vamos falar aqui do banner. O banner é o Shurik Sapuri. Ontem eu já postei a review dele. Eu coloquei lá 8 pontos positivos pra você ter o Shurik na sua conta. 8 não, 6. E 4 negativo. Embora esses 4 pode estender para uns 10, que um ponto lá era mais ou menos uns 8, né? Ainda daria o quê? 12 pontos negativos. O Shurik é um personagem bem peculiar. Eu não cheguei a ler ainda os comentários do vídeo de ontem à noite. Mas lá eu tô explicando como funciona as skills, as suas fraquezas em gameplay. Tem muitas fraquezas no meta. Mas o que eu posso falar do Shurik Sapuri é quando lançarem... você chegar em ranks mais alto e banir algum time seu... O Shurik, ele vai ter um bom time se não banir ninguém do seu time de sangramento. Ele vai ser uma build alternativa, caso, meu time de cano foi embora, meu time de saga maligno foi embora, meu time de tapinha foi embora. Aí você vai ter lá o time de sangramento. Para isso, o Shurik vai ser bom. Eu acho que não vai ser o principal time, além de você quiser brincar com o Shurik, né? Mas ele pode ser uma boa opção, caso o banimento não for favorável naquele momento para você jogar, beleza? A build de sangramento não acho que vai ser ruim, mas não acho que vai ser meta. Fora que tem muitos problemas para jogar com ele, que eu dito no vídeo de ontem, que eu vou deixar nos cards, inclusive, beleza? Lembrando que ele não vai se juntar a pool de vocações. Eu gostei da nova data já no Gato da Fortuna, né? Que eu vou rodar o Gato da Fortuna no final do vídeo, beleza? Mas antes, nós temos aqui também, ó, o hype da galera, pelo menos os mais de 1.500 que votaram aqui na minha enquete. Qual é o maior hype? Do Shurik ou Campos Divinos? A galera está mais hypada no Campos Divinos do que no Shurik. Eu também, pra falar a verdade, eu não consigo votar aqui. E um quarto dos que votaram aqui vai skipar eles. Pode ter vários motivos. Não gostou dos dois personagens. Pode ser, não vai fazer investimento nesses dois personagens mesmo, tendo todos os personagens. Ou porque tem muitos personagens melhores. Provavelmente quem votou aqui no Shurik e no Camus já deve ter todos os personagens também, igual eu, né? Eu vou investir nos dois, obviamente. O Camus vai chegar a versão final dele na quarta-feira. Eu devo trazer tanto o vídeo da atualização dele e quanto o vídeo de invocações dele na quinta-feira, beleza? Então é isso, o hype baixíssimo aqui do Shurik Sapuri, por motivos óbvios, por ele ser um personagem bem limitado também em quesito gameplay. Se você não entendeu porque ele tem tanta limitação, confere o vídeo de ontem também, tá, galera? Que lá vai dar aquela, abrir um pouquinho sua mente referente ao Shurik sobre várias limitações que eu apliquei ontem no vídeo. Isso aqui foi antes de eu fazer o vídeo, né? Acho que depois de fazer o vídeo, talvez alguns aí devem ter mudado de opinião. Não esqueça de seguir aqui o nosso canal, né? O canal, qual o nome, gente? O canal aqui? Canal Nem Play, né, velho? Canal Nem Play aqui no... Aqui é o Face, né? Aqui é o meu, mas o meu é Nem Play. Será onde acha aqui o meu canal. Enfim, e também seguir nós no Insta, beleza? No Insta a gente tem aí o canal Nem Play pra você seguir toda vez que eu posto algum vídeo. Eu fico a colocar aqui pra você ser notificado. Outro recado que eu gostaria de dar aqui pra vocês... Seria referente à atualização da Torre do Selo, né? Eu não cheguei a fazer a Torre do Selo, vou fazer em live. Se vocês quiserem me acompanhar na live, hoje no período da manhã, assim que eu postar esse vídeo, já devo estar em live, devo fazer mais ou menos uma hora de live. Eu vou jogar a Torre do Selo, fazer minha diária e depois eu vou jogar com o Camus Divino, beleza? Aí se vocês quiserem ver gameplay do Camus, para eu gravar um vídeo, talvez saia hoje à noite
o campo divino. Saiu essa imagem que eu não sei se vai dar para vocês verem aí certinho. Deixa eu ver se a minha câmera tá na frente. Deixa eu ligar aqui minha câmera. Cadê minha câmera? Beleza. Aí, eu não sei se essa vai ser a correta, tá? Eu vou ter que fazer ainda. Mas, se for a correta, tá aí a imagem bem pequena, né? No celular vai ser tenso. Eu só uso essas aqui nas partes escuras, tá, galera? As partes que já tá clara, eu sempre vou direto para o final, né? Do como fala? Eu pego os baús, tá certo? E pego, vou direto pro portal. É só isso. É, mês passado, eu fechei, né? Tem todos os vídeos, todas as lives de segunda-feira estão aqui, eu fazendo a Torre do Selo. Eu fechei todos pegando os baús. E na minha segunda conta, eu skipei, né, a primeira que eu boiei e não fiz. E eu fechei em 3 semanas, indo direto pro portal, eu fechei em 3 semanas. Então, cara, é de boaça a Torre do Selo, beleza? Então, acho que referente a recados, eu não tenho mais o que passar pra vocês no momento que eu me lembre, né? Além dos vídeos indicados aí nos cards, inclusive do Camus, vou deixar no cards também, que vocês queiram ver. Se vocês quiserem ver eu montando o vídeo dele, né, que eu vou separar algumas gameplays com ele, sem formação de gelo e com formação de gelo pra postar, talvez hoje à noite ou amanhã, não sei. Link, ó, link do Nem Lives na descrição e do Nem Play SS, que é na Twitch, tá? Nem Lives aqui no YouTube. Agora nós vamos para o nosso evento Gatinho da Fortuna. Mas antes, eu espero que vocês estejam curtindo a vibe do vídeo para dar aquela moralzinha com o seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. Fechou? Vamos pegar a calculadora aqui para a gente gravar. 792. Calma aí, isso aqui eu posso ter até 8. Vamos para a primeira e veio 4. 50%, show. Aqui eu posso conseguir até 18. Vamos ver o tanto que vai dar aqui. Consegui 4, já não é 50% aqui. Aqui eu posso conseguir até 23. Vamos lá, aqui eu consegui, poxa, consegui 15. Aqui foi muito top, aqui veio mais 50%, né? Eu acho que eles melhoraram o drop rate. A minha última deu boa, deu ruim nas últimas, mas as primeiras melhoraram, né? Aqui eu posso conseguir até 38. E foi... ah, eu esqueci, 59? Deixa eu dar a colada. Nossa, foi 9, né? Foi triste, foi triste. Aqui eu posso conseguir até 48. Consegui 18, não foi tão mal assim. Foi os 30%, né? Que é a minha expectativa. E o drop rate mais padrão. Posso conseguir até 58. Consegui 24. É, drop rate legal. Aqui eu posso conseguir até 88. Aqui vem 20, 30, né? Aí 28, veio na média. E aqui que eu... nem sei se eu bate alguma vez mais de 200, mas pode conseguir até a 228, né? Se não me engano. Ah, sei lá. 44 gemas, é. Aqui eu acho que vai dar uma 150, né? Vamos ver aqui. Terminei com 938. Vamos lá, 938. Consegui 146. É a média aí de aproximadamente 150. Não foi um dos melhores, mas veio a média que eu sempre tenho expectativa. Comenta aí como que foi o seu gatinho da fortuna. Deu boa? Deu ruim? Gostaria de saber se a sua sorte tá boa também. E se você tá hypado pra pegar o Shuri, como vai ser o seu upskill, beleza? Então vou fechando o vídeo por aqui. Para mais vídeos, vocês estão ligados. Vai ter alguns indicados nos cards. Vai ter esses aí na tela. Aguardo vocês na live. Valeu e fui!